Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo, e no vídeo de hoje é mais um vídeo de notícias do jeito que vocês gostam. E lembrando, o vídeo aqui vai ser rápido, direto ao ponto, do jeito que vocês gostaram e comentaram no último vídeo. Então galera, primeira coisa aí, oficialmente Red Canids anuncia Coldzera. Tem o vídeo aqui, o clipe de apresentação deles, ficou muito, mas muito louco. Vou deixar aí para vocês verem. São mais de 16 títulos. Sou o brasileiro que mais ganhou títulos em LAN. Já fui duas vezes o melhor jogador do mundo. Tenho dois Majors. Você já sabe o meu nome. Matilha, eu não preciso mais de vocês. Mas com certeza, ele ainda precisa de mim. Quem aí não curte jogar aquele CS com os amigos, né? Mas chega de jogar sem skins, vem pro CSGO Fest, o site que mais te ajuda a ter sua primeira skin. Entrando pelo link na descrição, você está 100% seguro. Além de resgatar os 10% de bônus com o cupom ALEARTS, ganha uma caixa de graça e pegue sua primeira skin para o seu inventário. Abraça essa oportunidade agora mesmo e não vacila! Em primeiríssima mão, e vamos aqui para a notícia mais detalhada aqui da Dust2 Brasil, onde fala o seguinte: Coldzera reforçará a Red Canids. O jogador chegou em acordo com a Matilha. Coldzera tem um novo time, o bicampeão de Major acertou com a Red Canids e vai defender a Matilha depois de ter ido para o banco da Alex há um mês em comum acordo. A informação foi apurada pela Dust2 Brasil. A expectativa é que o anúncio de Coldzera na Red Canids aconteça em breve, oficializando a chegada do veterano para a equipe depois de dois dias de conversa. Coldzera chega a Red Canids para preencher a vaga de Lucas Destiny, que está no banco da equipe. Antes de definir o novo reforço, a Red considerou três nomes para a equipe e quer ter um jogador experiente com capacidade de levar a Matilha ao segundo Major de 2024. Boltz foi um dos nomes considerados pela Red. A organização ponderou de contratá-lo junto de Coldzera, mas entendeu que não está nos planos de fazer mais uma mudança, além da saída de Destiny. E que curioso, né galera? A Red Canids queria trazer o Coldzera junto com o Boltz, não queria trazer apenas o Coldzera, mas provavelmente teve alguma conversa interna ali do time que queriam apenas ter um tipo de mudança. Pelos nomes que tem a Red Canids, sabemos ali que tem muita experiência, mas também tem muita mira. Temos Davideus, temos Venoseira, Venoseira que tá estourado, galera, tá jogando demais. E muita gente fala aí que é o filho do Coldzera, né? Venoseira e Coldzera. Vamos ver aí o que vai ser dessa Red Canids. Galera, experiência o Coldzera tem demais e vai agregar muito nessa Red Canids para o próximo Major e os próximos campeonatos, né? Outra possibilidade que a Red considerou foi a contratação de Vitor, o Gafolo, atualmente no banco da Sharks. A Matilha ponderou contratar o jogador, movendo o Gabriel Niton, a WP do time, para a função de rifle. Com a chegada oficial do Coldzera, a Red Canids fica o seguinte: Venonzeira, Davideus, Niton, Coldzera e Hardzão. E lembrando, o rig de treinador. E aí, galera, o que você acha aí dessa notícia realmente oficializada? Antes era apenas rumores, né? Estaria ali em negociação Red Canids com Coldzera e agora é oficial. Red Canids anunciou, vocês viram o clipe aí, como foi a apresentação, foi muito legal. E aí, o que vocês acharam desse próximo passo do Coldzera aí? Saindo da Legacy, querendo ou não, uma equipe já estava bastante estabilizada para a entrada do Steel 2K no lugar dele. E galera, outra confirmação aí que temos é o Snowzinho. Sim, galera, vocês lembram do Snowzinho da Kazé? Cara, esse moleque eu sempre apoiei bastante e ele sempre jogou demais e tá crescendo muito. Provavelmente aconteceu aí alguma multa muito grande com o Lee Sin, que jogou muito no último Major aí de CS2, cara, brilhou demais, jogou demais e possivelmente não deu negociação, galera. Provavelmente a Sharks pediu uma multa muito cara aí, infelizmente segurou. Muita gente falando aí que a Sharks tá estragando a carreira do Lee Sin, né? Mas galera, querendo ou não, isso são ossos do ofício. Infelizmente o jogador assina um tipo de contrato ali que na hora faz sentido, mas no futuro não faça muito bem. Acho que o FNX falou isso pra galera nova aí, tomar cuidado, galera. Cuidado com o tipo de contrato que vocês fazem, tipo, sei lá, um contrato de 5, 10 anos. Não sei se já tem algum tipo de contrato desse tanto tempo assim na frente, e as coisas podem mudar. Mas muitos jogadores se prendem à estabilidade, né, galera? Bem, vence concorrência e encaminha a contratação de Snowzin.
Niezin. Jogador de 17 anos ocupará a vaga de Niezin. Niezin é um jogador que veio da Academy para suprir aí a necessidade da PEN de jogar alguns campeonatos. E ele veio e completou, até que jogou bem. Ganharam a Get Hill aí. Muita gente achou que realmente a PEN ia contratar de vez ali o Niezin pro time principal. E não, galera. Contrataram o Snowzin. Alvo da Wildcard e de algumas outras equipes do cenário brasileiro, Snow está próximo de ter seu futuro definido. O jogador está em estágio avançado de negociação com a PEN para ocupar a vaga de Niezin, promovido temporariamente para o time principal. A informação foi apurada pela Dust2 Brasil. O negócio avançou de uma maneira rápida nos últimos dias. Snow se interessou pelo projeto da PEN e a transferência depende agora do acerto entre a organização e a KZE, que deve sair em breve. Aos 17 anos, Snow está na KZE desde 2023. Antes, o jogador defendeu só equipes da Academy, como Sharks e God Saint. O jovem é falado no cenário desde os seus 13 anos. Galera, desde os 13 anos, Snowzinho aí, nas suas lives, clips, alguma coisa assim, de alguma forma você já viu esse nome, Snowzinho. Jogou com vários profissionais. Era engraçado que os clips deles antigos, a voz dele bem fina, galera. E o molecote sempre deu muita bala, galera. Sempre deu muita bala e sempre se provou. E aí, jogando nos times da Academy, todo mundo foi se interessando até chegar aí a KZE, galera. E agora, tudo indica, é PEN. E eu acho que esse time vai dar muito certo, porque o Biguzeira é o pai de todos, né, galera? Ele sabe muito bem como trabalhar ali com jogadores novos e mostra muitos resultados, como ele vem trazendo aí vários e variados resultados aí com a PEN, sempre mostrando uma line nova, né? Com a chegada de Snow, a PEN ficará assim. Snowzinho, Cauês, NQZ, Lux, Biguzeira e o Higgs de treinador. O core da PEN ali não mudou, ficou os quatro jogadores, menos o Nissin e agora o Snowzinho entrando no lugar dele. E por último, galera, temos Arte no Flux? Se liga aí e entenda essa situação. Jogador e organização já conversam, mas a situação não está definida. Com a janela de transferência cheia, há uma movimentação específica que vem agitando os ânimos da comunidade. A entrada de Arte no Flux. Mas além de montagens incontáveis pedido no X, o antigo Twitter. Vamos torcer pra isso aqui nunca se tornar realidade, viu, ó. Se um dia essa foto aqui se tornar real, eu vou falar uma coisa pra todo mundo aqui já pra ficar registrado, ó. Vocês estão tudo E novas amizades no Instagram, o que há de real nessa história. Não é segredo que o Fluxo, que recentemente anunciou Tacitus, está em busca de jogadores para mudar sua escalação. E pelo que sabe a Dust2 Brasil, Arte é tratado como prioridade. E teve aquele tweet do Arte que ele fez após saída da Fúria, explicando que ele estava aberto já à proposta de contratação. Se liga aí. Para oficializar aqui, quero voltar a jogar antes do contrato expirar e pré-player break. Estou aberto à proposta nas próximas semanas, pode chamar no DM ou e-mail. O Fluxo não faz nenhuma alteração na sua escalação titular desde outubro do ano passado, quando o Shai foi contratado. Apesar de um bom momento vivido nos últimos tempos, com a liderança da ESL Challenge League, o time tem falhado em seletivas internacionais e recentemente bateu na trave nas vagas para ESL Challenge Ecoping e para Esports World Cup. A Flux tentou montar aí um time com bastante mira, montaram, mas esse time não encaixa de jeito nenhum. E eu acho, na minha visão, que o Art cairia como uma luva, galera. Todos podemos concordar que o Art é um excelente IGL, excelente, muito, muito bom, e eu acho que ele cairia ali como uma luva para auxiliar aí a Fluxo a andar no caminho certo, galera. Então eu acho que o Arte ali cairia como uma luva para encaixar esse time de uma vez por todas, né? Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Tentei fazer o mais rápido possível aqui. Esperei esse meio tempo para ver se o Coldzera realmente iria ser oficializado pela Red Canids, e ele foi. Então tô trazendo esse vídeo num time certo para vocês, beleza? Esse vídeo seria ontem, mas com essa oficialização do Coldzera, tá saindo no time certo, fechou? Te vejo no próximo vídeo. Valeu, falou e fui!